Então a gente sabe que mesmo com esse mercado gigantesco no país, pode ser que não role, porra. É demais, né? É demais isso, porra! E deu pra ver que no trailer, nenhuma cidade brasileira foi uma das citadas pra receber essa turnê. Nenhuma. Mas também mostrou que são mais de 80 países e regiões. Ou seja, se o fucking Brasil, país do tamanho de um continente, não for um deles, eles estão de sacanagem com a nossa cara, de verdade. Eu vou pegar um japa desse e vou dar um kung fu. Não sei se eu consigo. É pra dar uma fadiga. Mas aproveitem, inclusive, pra cobrar a Crunchyroll no Twitter BR e no gringo, ok? Se vocês quiserem saber se vai ou não vai ter aqui no Brasil. Vocês têm que cobrar. Lembrando que em São Paulo a gente teve vários cartazes promocionais de anime e até de trem, todo estampado com os anúncios da Crunchyroll nesse final de ano. Então, eles estão cada vez mais voltando a atenção pra esse tipo de estratégia. Então, pô, não vão dar essa bola fora, né? E lembrando, galera, isso tudo com relação a essa turnê mundial que vai ter os episódios da última temporada no cinema. Não é com relação ao anime da próxima temporada. Porque sim, é óbvio que vão estar nos canais oficiais em abril. Inclusive, o primeiro episódio da próxima temporada vai ser um especial de uma hora de anime. Pô, bom demais, né? Que é já pra começar essa temporada com os dois pés na porta, na voadora. Claro, não são exatamente uma hora, mas vai ser mais ou menos 40 minutos de episódio, né? No mínimo, pode ficar tranquilo. Então vai ter muita coisa pra gente vibrar pra caramba. Você curtiu o trailer? O que você espera pra essa próxima temporada de Demon Slayer? Diz aqui o que você acha desse anime. Comenta aqui embaixo pra repar a galera.